Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal do Luanzinho. Nesse vídeo, galera, vamos falar de duas duplas que já estão classificadas, né? E daqui a pouco eu vou trazer o vídeo completo de todas que já estão com a inscrição para a final. Vamos começar falando do Edgar, mas já vamos começar o vídeo com a fé em Deus e a Nossa Senhora Aparecida, né, galera? Tem que botar Deus e Nossa Senhora sempre na frente. Galera, quem tem muita fé é o Edgar e ele já está classificado. Ele bota Deus na frente e já está com geral no armado, filho. Isso mesmo. Um animal que faz poucas corridas que correram juntos, né? É uma nova dupla, né? Estamos se entrosando agora, né? Um animal forte, alto. Mesmo o Edgar sendo baixinho, assim, né? Conhecido como pinguim. Ele tá pegando o jeito do animal, né? É um cavalo com muita explosão e o Edgar tem que arriar, né? Mesmo ele tendo baixa estatura, mas ele sabe, ele já nasceu com dom, né, galera? E ele é um dos melhores competidores da atualidade, né? E ele já está classificado com inscrição. Amanhã vai correr a outra lá no Parque João Levi, na Bahia, representando a equipe Varas-Niran. Outro competidor que já está classificado, né, é o Celso. Celso está classificado com a fé em Deus Nossa Senhora Aparecida. Ele se classificou no animal Imperador Roxo Steel. Provavelmente amanhã vai correr novamente, mas deve ser no Dom Diego Fly. Ou quem sabe assim muda assim nesse animal. Celso está classificado na esteira, o Juninho, né? Provavelmente na Jéssica Sucesso. E o Celso é um ótimo competidor, já tem 6 títulos desse campeonato no portal. E ele tá correndo um animal muito jovem, um animal que corria a categoria dos animais jovens ano passado. E agora subiu de nível. E é um animal com muita explosão, um animal tordilho, né? Que já foi o melhor animal castrado, né? Da Bivac. Então, é um ótimo animal, já está classificado com inscrição. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fique com Deus, Nossa Senhora Aparecida, que Deus, Nossa Senhora, nos abençoe sempre. Perdoe nossos pecados, livre de todo mal e ilumine nossos passos. Abençoe nossa vida, nossos sonhos, nossa família, amigos e animais. E galera, esse final de semana, provavelmente eu vou fazer uma live que vai ter uma brincadeira de pneu lá e nós tá fazendo essa etapa. Então fique ligado aí. Valeu, boa noite, fique com Deus, Nossa Senhora. Amém, Senhor. Tamo junto, galera.